Jesus era ateu e comunista. É, vocês não vão acreditar o que a gente descobriu aqui no Maranhão. Então bora iniciar o vídeo que a gente vai contar tudo pra vocês. Abre aqui o portão. Pega esse. Pega. Ainda o outro. Abre, B. Com saudade, voltamos pra estrada. Então, vem com a gente, bora conhecer os Lençóis Maranhenses e tudo que esse mundão tem de bom pra oferecer pra gente, morando dentro de um carro, tendo uma vida simples, mas uma vida muito gostosa. E a gente quer compartilhar com você como é viver dentro de carro e explorar esse mundão. Então, bora! Estamos muito felizes, porque também a gente estava muito agoniada, ficar 7 meses em casa, lá aturando as sogras. Sogras não, a minha sogra, que ela que caça conversa, minha sogra caça muita conversa, mas eu gosto dela, ela sabe que eu gosto dela. Hoje já foi aquela coisa, né, pra levar os cachorros fazer xixi, chovendo, tá num posto que não tem muita estrutura, mas a gente vai tentar ir pra próxima cidade, que fica aqui em Açailândia. Nós estamos em Imperatriz, no Maranhão, e estamos indo pra próxima cidade, Açailândia, ver se a gente encontra um pouco mais de estrutura pra poder trabalhar, porque a gente precisa levantar o dinheiro, porque o que a gente tinha a gente gastou todo na reforma da Kombi. Então, bora. Então aproveita pra ajudar a gente, já deixa o like, deixa um comentário de boas-vindas, boas vibrações, nova temporada e torcida aí pra gente poder monetizar aqui no YouTube, ganhar uma graninha pra ajudar a gente chegar até o Alasca e também pra você fazer parte dessa aventura deixando um comentário de apoio. Então, bora arrumar pra sair. Isso, mãe. Pai, o acorde. Tem que fazer. Ai, que gostoso o acorde. Que gostoso. Eu vou torcer. Impressões do Maranhão. Assim, não sei se a gente deu azar, mas buraco é o que tem. Desde quando a gente entrou no estreito até Imperatriz, só buraco nas estradas e dentro da cidade também, né, amor? Imperatriz fala que é a capital do café, né? Mas a gente achou que é a capital do buraco. É muito buraco, então acho que os governos aí tem que dar uma atençãozinha para as estradas e para as vias tradicionais, né, dos carros. Mas a gente não conheceu muito dentro da cidade, paramos só um pouquinho ali para ver um amigo nosso que mora aqui em Imperatriz, paramos para conhecer eles ali um pouquinho e tal, e agora a gente está seguindo a viagem. Nós estamos indo para a cidade que chama? Açailândia. Açailândia. E a gente estava rindo também no caminho para cá, porque os nomes das cidades é Everlândia, Davilândia, Darcinópolis,
acabou pegando um nome aí da cidade, porque é muito engraçado. Darcilândia, Açailândia, um nome bem engraçado. Açailândia deve ter açaí, né? Deve ter muito açaí. Tomara que tenha um açaizinho barato lá. Nós estamos do lado do Pará, praticamente, né? Se a gente pegar a estrada para a esquerda depois de Açailândia, a gente vai sair no Pará. E para a direita a gente vai sentido São Luís. Não sabemos nada que tem Açailândia, se tem alguma coisa para fazer lá. Mas a gente está indo porque é o nosso caminho. E estamos em busca também de um teto. É, porque tá chovendo muito. A gente pegou temporada aí de chuva para sair, para levar os cachorros do xixi. Aí tem que levar um de cada vez para não molhar. Tem que escolher um lugar com o chão mais limpinho para também não voltar com as patas todas sujas. É uma função, mas não tem problema. A gente faz isso com todo amor e carinho. Na maioria das vezes é sempre o James que faz isso, que ele fica com essa função. Então tá tudo certo. Pra mim tá tudo certo. Pra mim também. Coloquei os meninos aqui pra frente, que o James parou aqui, ó, de frente, uma loja de baterias, e eles estão testando nossas baterias ali, ó, porque nossas baterias não tá segurando muita carga. A gente quer ver se elas estão com problema, né? Tem um dispositivozinho lá, parece carga completa. Tá no carro, ele tá carregado. Só que elas só hoje, essa noite, usando só o climatizador, acordou agora de manhã, tava 10 pontos quebrados. Dá pra partir lá pra minha coisa. Não, mas ela não conecta aqui não. Essa aqui é só a placa solar. Ah, sim, só de cima, né? Só de cima. Ah, entendi. O rapaz que eu tava parado aqui no estacionamento, aí ele veio ali. Eles estão ali, ó. Aí ele veio aqui e colocou um calço. Na Kombi, que ela tava meio balançando. Eu tava de olho aqui no freio de mão pra ver se ele não ia soltar. Aí ele veio e quando eu vi, só vi o vulto dele agachando ali, colocando o calço pra Kombi não descer. Eu falei, esse aí conhece realmente de Kombi. Aí o James foi ele agradecer ele. Bom, pelo que eu entendi, nossa bateria realmente não tá segurando muita carga. E a sugestão que o cara deu era dar uma carga rápida pra ativar ela e depois deixar ela aí umas 8, tipo, muitas horas na carga lenta, né? Tipo assim, começar 8 horas da manhã e pegar, sei lá, 6 horas da tarde, deixar o dia todinho ela dando essa carga lenta pra ver se ela segura, porque realmente ela não tá segurando nada. Então, não sei o que o James vai decidir, espero ele voltar aqui pra gente ver. Pera aí. Vou tirar o toco aqui que o rapaz colocou. Ai, que susto! Balanço. Calma, calma, pode me acertar, que susto! Moço. Eu dou uma volta rápida. Parei numa ladeira aqui, não coloquei toco. Aí o cara pegou e colocou o toco pra mim, né? Aí fui ali conversar com ele, agradecer, né? Pode ir, pode ir. Vai ou não? Eu vou primeiro? Aí ele falou, não, pega uma segunda opinião sobre a bateria, vamos ali no conhecido meu. Aí eu vou lá ver a segunda opinião. Pelo visto, a bateriazinha nossa tá muito boa não. Entendi nada, mas... Pode encostar pra falar com o menino aí. Meu Deus, aonde? É, devia ser ali reto aqui, ó. Devia ser reto mesmo, tipo assim. Já ou tá. É ali, ó. Ali. Ah, volta, dá uma. Volta e entra de lado. Esse cara, o rapaz que vai tirar o carro. Vem aí pra mim, já que coloca tu, o calço aí. Tu é nosso calçador profissional. Sabe, qual que é teu sobrenome? Deixa eu ver se não é meu parente. Moraes. Moraes. Sou do Moto. Beleza? Beleza, irmão. Tranquilo? Ó, botei um aqui. É, isso aí é mais garantido, né? Viu? É assim, eu regulei o freio de mão dela. Regulei o freio de mão dela recentemente. Mas freio de Kombi não é de confiança, não. Ah, o meu é... presta não, moço, não presta. Troca, bota de uma Mercedes automática. Vamos fazer o teste aqui no colega pra ver se tem salvação. Olá. Pra tu usa ela pra quê? Eu ligo o inversor, né? Sim. Eu
uso liquidificador, secador de cabelo, essas coisas. Geladeira. E toca as outras coisinhas, que é tudo 12 volts. Na placa solar, né? É, tudo 12 volts. Ah, energia, geladeira, é tudo 12 volts. Entendi. E o restante eu toco aquele bicho lá, que é um inversor que vai 220. Aí é secador, notebook, essas coisas. Aí, eu acho que alguma dessas baterias aí pode ser que esteja defeituosa, porque ontem eu usei esse carregadorzinho aqui, da usina, que é o que eu tenho, não sei se é o ideal, e ele deu carga completa. Ele, falei, poxa, ele é naqueles que apagam, né? Quando termina. É, ele para de jogar. Sim, entendi. Aí deu carga completa, eu falei, pronto, fechou, tá completo. Quando foi hoje de manhã, eu usei só o climatizador, que é 12 volts, tava 10 mil quebrados. Caiu, né? Todos os bolsos. Tá bom. Vamos testar aí. Primeiro eu vou pegar as ferramentas. Segunda opinião é sempre... importante. Bem-vinda, né? Segunda opinião. Tem direitos autorais você? Não. Então você vai aparecer lá no nosso canal. Não tem problema não. Tranquilo. E tava até me perguntando aqui, como que a gente vai fazer pra mandar da Colômbia pro Panamá? Já tá ligado em tudo. Estreito de Darién. Eu acho que em breve teremos quem nasce, quem é de Açailândia, é o que? Açaiteiro? Açaísta? Açailandense. Açailandense, em breve uma açailandense motorhomeiro aí, ó. Uma América. Uma América. A formação aqui no vizinho já foi mais técnica. Ó, só uma bateria de 165 volts e uma de 150. Aquela lá, ela tem um indicador de carga, certo, que mostra se ela tá carregada ou não. Ela tem um indicador da verde, se verde é carregado. Verde é bom. Isso, verde é carregado. É, essa aqui ela não tem, então a gente vai direto no teste mesmo. Segundo teste aqui... Posso filmar esse teste? Pode ficar à vontade. Perto, preste atenção. Ah, não perto... dá pra ver não. Vocês ficam com as informações de áudio mesmo. Perto, preste atenção. Perto do quê? Perto do defeito. Então assim, corrente de partida dela deu 724. SOC, que é a carga dela, tá 2%. Pessoal, mas ela... Esse aqui ele é um pouquinho... Ele força mais a bateria, sabe? É como se estivesse dando uma partida, como se estivesse forçando ela. Pra ela tá boa, tem que dar no mínimo 300 e segurar. Botar aqui, ele botou, vou botar também, vai que sai. É que ela tem o risco de explodir. Pode... Tem um risco de explodir, já aconteceu comigo, é bem raro. Já aconteceu? Acontece. Já. Deus é mais. Eu tava de foi recente também. Não, né? Tem alguns meses. Não, moço, por misericórdia. Deu 300, tá vendo? E a gente tá forçando pra ver se ela vai cair ou segurar. Mas aparentemente ela tá segurando, tá vendo? Deu 300, 350. Vamos testar a outra agora? Ei, agora eu fiquei com medo desse negócio de explosão, hein? Mas ó, eu tava falando o seguinte, aqui ó, ele testou, ele pegou um equipamento dele aqui, e aí ele viu, inclusive, a saúde da bateria, não só a voltagem, a amperagem que ela tá, mas a saúde. E alguns celulares aqui, ó, você consegue ver a saúde da bateria, por exemplo. Aqui, ó. Ou não? Consigo. Ó, o meu, o paralelo é o seguinte, a bateria minha tá dando 10 pontos quebrados, a voltagem dela. E a saúde da bateria, segundo o aparelho, deu 60%, entendeu? O meu celular, vocês viram o paralelo, ele tá com 42% de bateria, mas a saúde tá com 79%. Então, é importante você verificar não só a voltagem, mas a saúde da bateria. Vou pegar outro teste, viu? E agora vai para um terceiro teste. O rapaz quer sair com a solução daqui. E nós precisamos também, porque eu não perguntei para ele não, mas eu acho que uma bateria dessa tá uns 1.500 pau. 1.300, né? Olha aí, ó. Tá rindo. É mais ou menos isso. Já fica sabendo aí, ó, quando você for montar o seu motorhome, quanto maior, mais bateria vai. Você vê o cara assim, que já sabe mais ou menos, ele já pesquisou tudo que tinha pra pesquisar. Tá faltando só botar o carro e os móveis. Tá. Só os móveis. Então, já que tem coisa que a gente não pode resolver, vamos resolver o que a gente fome. Pode, né? A fome. Vamos, bananinha. Não, mano. Certeza? Tá, bananinha? Boa. Depois eu aceito. A banana aí, é do Tocantins. Banana é pra ele, é do Tocantins com o Maranhão. Pra ser sincero, eu desconfiava dessa. Hã? Mas aparentemente é aquela que vai estar com defeito. Sério? Isso. Esse aqui já é um teste diferente, ele é via Bluetooth. Chama BTS360. Ele conecta aqui nas baterias, ó. E vai gerar outro relatório pra gente dela.
Vocês são bem sucedidas. Já me mostra a tensão também. A mesma coisa que tava aquela lá, né? Mais ou menos. Energia da bateria zero, então ela tá aparentemente descarregada. A voltagem tá em 11.4, que a gente tinha visto no teste, né? O corrente de partida dela deu só 90. Teria que ter quanto? No mínimo 1.000. 1.000? No mínimo 1.000. E a resistência tá alta também. Então, pediu aqui pra carregar e testar. Eu vou forçar ela agora e a gente vai olhar com o relatório termográfico pra ver se tem alguma placa com defeito, alguma placa interna na bateria. Nossa, eu vim foi no suporte de bateria, a Sailândia, né? Molequinho, qual o seu nome? Euclides. Eu não quero nem saber o que que vai dar, Eu só gostei, da análise. A análise aqui, parecendo que eu tô na NASA, não sei onde é que eu... Equipamento, o cara já vai fazer o quarto teste. Vai colocar agora pelo que eu entendi, é tipo um infravermelho. Night Vision, o cara vai enxergar dentro da bateria. Se liga. Assim, se tivesse alguma parte ali dentro da bateria, internamente, já um pouquinho mais quente, seria um vaso defeituoso. Vou mostrar bem aqui pra esse povo, que isso aqui é um negócio tão interessante, tão novidade, que olha só, ele tem um... Seria um scanner? É uma câmera termográfica. Câmera termográfica, o exemplo ali, ó, ele fez o teste, ele mostrou lá, ó, foi onde ele colocou a carga e esquentou lá aquele vermelhinho, tá vendo? Que é lá nos polos lá, né? Como é que é o nome que você falou? Borne? É o Borne, o polo. É, nos polos ali, entendeu? E aí olha a diferença, mostra ali o carregador vermelho. Olha ele a gente esquentou. Olha a cor que tá, o que tá calentito. Então é o seguinte, existe muitas formas de você testar para ver se sua bateria foi pro Beleléu mesmo. O James veio aqui pedindo uma informação, tá saindo com uma aula, uma lapada, uma aula. Qual é o seu nome mesmo? Euclides. Euclides aqui do... Rei das Baterias. A Sailândia, Rei das Baterias, no Maranhão. Então se você estiver passando por aqui e sua bateria estiver ruim, para aqui que ele vai, ó, te falar tudo. Muito bom. Agora sim. Essa aqui ela tá com defeito, inspirado, substituir. Tensão 10.29, CCA deu 71, SOC, que é a carga, tá 1%, SOH, que é o nível de saúde da bateria, deu 6%, e o que importa, a resistência interna, a resistência das placas. Por isso que eu olhei com a termográfica, pra ver se tinha esquentado lá dentro, porque eu vi aqui que a resistência tava alta, 40%. Então, nesse caso aqui ela vai estar com defeito. A de lá? Essa daqui. Essa daqui que descarregou. Pra ser sincero, eu desconfiei dessa. Mas porque é... por causa do medidor lá, mas aquele... Isso. Medidor pode ser falho, né? Aquele lá sim, eu não confio muito nele, eu confio mais nesse. O visual verdinho lá. Isso. Que aparece. Ah, é, o indicador a gente buga, né? Porque assim, ele tá carregado, ele tá verde. Só que assim, a bateria internamente ela tá carregada. Só que ela não tem mais capacidade de segurar essa carga. Então assim, o teu carregador ele carrega, só que a bateria não segura. Então nesse caso, essa vai estar com defeito. E essa aqui pode ser que ela voe hoje, mas ela aparentemente está descarregada. Defeito tem conserto? Não, com defeito é agora é só substituir mesmo. E só quanto um que é uma? A gente vai ver ali agora. Eita, a galera. Vai. Paramos aqui, ó, de frente esse posto e aqui tem uma pracinha bem legal, ó. O Jamie já tá ali dando... Cadê eles? Ali, ó. Dando uma voltinha com os cachorros. Tá vendo? Vamos parar aqui, fazer um almocinho. A gente não conseguiu deixar as duas baterias lá, deixamos só uma. Por quê? Nossa geladeira tem carne, tem leite, tem várias coisas que pode estragar. Então se a gente tirar as duas baterias, elas vão ficar totalmente sem energia. As coisas lá podem estragar e a gente não quer perder essas coisas, né? Até porque tá super caro hoje o mercado, então não dá pra perder nada. Então deixamos a nossa bateria lá, que eles acham que talvez possa dar uma carga, pra eles dar uma carga. E vamos ver o que, que a gente faz, porque a gente precisa comprar essas baterias. O negócio é que falta isso aqui. Vamos buscar uma aguinha. Tem lá no bebedouro. E o bebedouro fica na troca de óleo do posto. Eu não sirvo pra fazer música, nem tão pouco pra rimar. Tô chegando no Nordeste e eu sou um caba da peste que tô doido pra cantar. Água! Garrafinha carregada.
E olha minha bichinha de longe, tanto que é bonita. E mas fazia 7 meses, quase 7 meses que a gente não caía na estrada. E independente de qualquer coisa que aconteceu, já é uma experiência muito boa. Viver na estrada, cara, é massa, conhecer gente, é perrengue, é bom pra caramba. Eu vou dizer que não é bom não. A dica que eu dou é o seguinte: não espere estar tudo resolvido, que as coisas se resolvem. De uma forma ou de outra, vai se resolver, você vai dar um jeito. E é assim que é. E aí, quem quer uma aguinha gelada? Quer uma aguinha gelada, gostezão. Queima gostoso. Mas é lindo esse perro. Ah, ciumento. Chegou aqui. Ciumento, gente. Esse aqui chama ciumento. Bicho, oxe, ciumento. Acabei de fazer um miojinho aqui pra gente almoçar. E tá bom, viu? Tá ótimo. O segredo do miojo, eu acho, é você ser criativo. Né? Além de botar a salsicha, que já dá aquele toque tóxico especial. A Bruna colocou orégano, molho de tomate. Molho de tomate. E um pouquinho de alho triturado. E um pouquinho de alho triturado. E ficou muito bom. Ó, miojo é muito barato, cara. Macarrão instantâneo é muito barato. Sei que não é das coisas mais saudáveis, mas é uma refeição, não deixa de ser. E a gente prefere. Como você não passa, né? A gente prefere investir em combustível, por exemplo, para percorrer mais lugares, né? Chegar mais longe, do que na alimentação assim, tipo, chique, entendeu? Sim. Quando a gente pode comer melhorzinho, a gente come melhorzinho. Mas quando não pode também, miojo pra dentro. Depois de brincar com os cachorros, voltamos para dentro de casa, já estamos organizando tudo para dormir. Mas agora eu vou revelar para vocês o que aconteceu que aqui no Maranhão Jesus era ateu e comunista. Bom, Jesus era de origem humilde, tinha uma personalidade única, ficou adorado e era muito popular. Tem a cara do povo, se tornou a representação de uma cultura, quase que uma religião. Com o tempo, Jesus foi conquistando as casas e os corações. Afinal, ele cativa como ninguém. Mas ele é diferente de todos. Não faz distinção, usa rosa e azul e a companhia perfeita para aquele bolinho da tarde. Guaraná Jesus é único e se tornou o símbolo do Maranhão. O seu criador foi Jesus Noberto Gomes, que era declarado ateu e muitos diziam que ele era comunista. E ele colocou o nome do Guaraná de Jesus para homenagear a pessoa que mais importava na sua vida. Ele mesmo. Olha, o bichinho foi ousado, viu? E aí, eu sei que vocês ficaram com a pulguinha atrás da orelha. A pulguinha atrás da orelha. Ouvido. Mas nós estamos falando de Jesus, o criador do Guaraná Jesus, que tem essa corzinha rosa, tem um toque de canela e eu acho que parece com, vai ter o gosto de tutti-frutti. Eu ainda não tomei, então vou experimentar e vou falar pra vocês qual é a minha nota. Mas antes, deixa aí nos comentários se você sabia qual é a história de Jesus, se você achava que Jesus, Guaraná Jesus, era algo relacionado à igreja, ou que vocês já sabiam que não tinha nada a ver. Bora ver se é bom? Não é dos piores não, viu? E ó, achei gostoso. Pela cor eu achava que ele ia ser muito mais doce, mas ele não é tão doce assim não. Então eu vou dar uma nota, eu achei que eu ia dar uma nota 5 pra menos. Mas eu confesso que eu vou dar uma nota 7 para 8. Dá para tomar tranquilamente. Eu acho que realmente com pãozinho não vai ficar bom. Mas com bolinho da tarde, eu acho que dá super certo. Geladinho assim, ó, tomaria de boa. Bom, agora eu vou preparar a gente no meu amor. Organizar a casa pra gente dormir. E você que fica aí, não deixe de comentar o que você achou sobre Jesus.
deixar seu like e curtir para o nosso vídeo ir bem longe para a gente poder pagar aí as nossas baterias e chegar até o Alasca. Então, beijo e até o próximo vídeo. Vamos, experimenta aí, ver o que você acha. Doce, doce, doce que nem mel. Olha essa cena, gente. Olha essa cena do Mino. Nossa, muito doce. Ah, amor, mas não achei tão doce assim, não. Também é doce pra caçamba. Ah, uma coisa. Ele agora é da Coca-Cola, viu? Não é mais uma receita familiar. A Coca-Cola comprou os direitos. E tá, e tá até escrito aqui, ó. O sabor... Vem bem pertinho da câmera já. O sabor do Maranhão. O sabor de viver... O Maranhão. Quem é piscicultura Maranhão? Mas você achou... Qual é a nota que você vai dar? Um 6. Sou mais o River. Então é isso. Eita, mãe, assustou que a mamãe levantou. A mamãe levantou, né? Ninguém não, maluquinho. Pode deitar. Príncipe. Pode deitar. Dá beijo pra galera. Fala tchau, galera. Boa noite. Boa noite. Vou deitar e dormir.